agora que não é de graça não. Vai. Boa. Peraí. Bem suja, mano. Olha, né? Mas tem gente lá, pessoal, que tem que vir sempre com a vassourinha aí. Passar a escovinha. Muito sujo. É, amigo. Porra. Foda, hein, cara? Que manobra, hein? Caralho! Que manobra! Puta que pariu! O outro daqui eu não vejo não, mas é indo pro lado mesmo, né? Ah, outra aí, eu achei que fosse mais pra lá, cara. Dá bem, tá bem protegido.
Desse seu jeito. Porra, olhei aqui pro telefone, ali picou ali, ó. Placar, aquele negócio que eu deixo de placar, Madureira, 1-0. Esse teu Flamengo. Ai. Porra, as viazinhas são foda, hein? Esse vai ser o point. A gente olha...